Um caso inacreditável foi registrado no fim de semana em São Paulo e Minas Gerais. Um balão gigante que partiu da freguesia do Ó, no estado paulista, caiu em Itaubim, no Vale do Jequitinhonha. São quase 1.200 quilômetros. Pelo trajeto, curiosos registraram com a câmera do celular e divulgaram a brincadeira perigosa e que por muito pouco não acabou em desastre. Parte do balão caiu no rio Jequitinhonha, nos limites entre Itaubim e Itinga. Nas imagens é possível ver o tamanho do dispositivo. Já na saída do estado de São Paulo, Abraão recolheu o que restou dele no meio da vegetação seca. Olha o tamanho desse balão. Essa só uma parte dele, a outra parte que está lá dentro do rio Jequitinhonha, aqui no fundo da casa do nosso amigo Zé, aqui próximo à nossa casa. Eu sou Abraão. Olha o tamanho. Olha o menino onde é que está lá. A Polícia Militar não registrou ainda a ocorrência a respeito da queda do balão. E a Polícia Civil espera justamente essa atitude, esse documento, para iniciar a investigação e acionar as autoridades em São Paulo para identificar de onde partiu o balão. Para a Polícia Militar de Meio Ambiente, uma tragédia poderia ter acontecido e ressalta que soltar balões é crime. A legislação brasileira, no seu artigo 42 da Lei 9.605, que é a Lei de Crimes Ambientais, traz a seguinte situação: transportar, fabricar ou soltar balões, né, que possam causar incêndio é crime. Detenção de 1 a 3 anos. O balão é a sorte que aquela região teve, né, e o meio ambiente também, porque o balão caiu dentro do rio Jequitinhonha, que é um rio relativamente grande. No trajeto, câmeras de celular registraram o voo perigoso passar pelo céu de cidades do Vale do Mucuri. O militar diz que uma equipe vai fazer levantamentos na cidade de Itaubim, no Vale do Jequitinhonha. A Polícia Militar de Meio Ambiente, ao tomar conhecimento de que um balão oriundo do estado de São Paulo, entre os municípios de Itinga e Itaubim, teria caído naquela região, a guarnição de meio ambiente deslocou para fazer contato com quem viu, né, recolher esse material, encaminhar para a Polícia Civil, fazer o boletim de ocorrência e encaminhar para a Polícia Civil a fim de se instaurar o inquérito alusivo a esse fato. Os restos do balão ficaram espalhados pelo pasto seco, uma estrutura de bambu, metal e papel. Abraão ficou impressionado com o tamanho e o risco oferecido pelo objeto. Passou em cima da casa do nosso amigo aqui, próximo à nossa casa aqui, e é um alerta pessoal que solta balões, e é um perigo tremendo. Há 2 meses, outro balão caiu na área urbana de Tambacuri. O fogo atingiu a rede elétrica e danificou 2 imóveis. Ninguém ficou ferido. As investigações não conseguiram identificar os suspeitos. Abraão faz um pedido para que as pessoas não soltem balão. Estamos sofrendo aqui com a região, com a época da seca aqui. Está tudo seco. Olha para lá para você ver que terrível. Se cair um trem dessa na vegetação, acaba com tudo. Tem muitos animais aí. Tá, joia? Só para alertar o pessoal aí, para não soltar esses balões. E que caiu aqui em Itaubim, no Vale de Jequitinhonha, aqui próximo da BR-116. E é um gigante, é um terrível, viu? Outra parte dele aí, ó. Ele tá doido, tem coisa demais. Não tem disso não. Olha o tamanho, olha os meninos de pedra ali. Ele tá doido. Gigante.